olhando, olhando pra tu. Tem que dar pra ele, é uma bala, é um tiro. Olha o boneco deitado, olhando pra tu. Tem que dar pra ele, é uma bala, é uma bala, é uma bala, é um tiro. Fala galera, beleza? JP na praia, trazendo uma vídeo com vocês. Hoje, pessoal, trazendo mais um vídeo da série de Arnaruge. Nossa senhora, que isso, velho? Opa, calma. Calma que vai vir o Vrask Campera. Vai, vagabundo, vai. Mexe aí. É melhor tu se mexer, vagabundo. Mais um episódio pra vocês de Arnaruge, né? Vrask Campera, meus parceiros. Isso mesmo, estamos aqui no mapinha Guma de Hayway, que é o mapa, meu parceiro, que não tem como. Você matou um cara? Pode esperar que ele vai vir atrás de você. Uma hora ou outra ele vai vir. Ó, já tomei tiro de sniper. Calma. E é isso aí, mano. Esse mapa aqui, velho, é o mapa que, mano, rolou as maiores zoeiras dessa série, foi nesse mapa aqui, velho. Meu Deus do céu, mano. Quem não lembra aí do episódio aí, ó, o oponente, velho. O melhor oponente do mundo, uma parada assim, vai estar aparecendo a anotaçãozinha pra vocês em algum lugar aí. Quem não lembra, né, mano, um dos episódios, um dos vídeos mais assistidos do canal, cara, inclusive. Diga-se de passagem. Um dos vídeos mais assistidos do canal aí, tá no top 5, se eu não me engano, cara. E é isso aí, mano. Esse mapinha aqui é muito gostoso, cara. Então vamos lá, vamos tentar pegar um boneco aqui, ó. Tem que ser assim, ó. Pra pegar boneco tem que ser assim, ó, galera. Isso, vai. Tem que arriscar de vez em quando. De vez em quando tem que arriscar. Você não pode dar tiro aleatório, mas tem que arriscar. Tem que arriscar. Tiro aleatório é uma coisa, arriscar é outra, cara. Arriscar é você pegar um embasamento, vambora. Pum! E acerta, e manda. Aí, tiro aleatório é você, ah, vai sair largando o dedo, ó. Isso aqui é tiro, ó. Isso aqui é um tiro arriscado, ó, tá vendo? Isso aqui é um tiro arriscado, ó, tá vendo? Acertei, não foi head, mas acertou. Isso aí, meu parceiro, vamos que vamos, mano, isso aí. O pessoal fala bastante, ó, prefiro a intro antiga, prefiro a intro nova do Como Ser Odiado, então vou dar uma variadinha, galera. Uma hora vai ser a intro nova, outra hora vai ser a intro antiga, a versão nova, a versão antiga, no caso, né? Ó, veio daqui. Calma, veio daqui. Calma, opa, boa. Here comes a new challenger. Vambora. Primeiro tiro pra pegar parâmetro, segundo tiro pra confirmar o parâmetro, não confirmou ainda. Terceiro tiro pra confirmar o parâmetro. Confirmou. Perfeito, tá confirmado. Confirmed. Confirmed. Agora vamos lá, mano. Agora que já tá confirmed, toma. Vagabundo. Ó, ele é bom. Ó. Vamos ter que pegar ele no pulo do gato, ó. Não vai poder atirar direto nele, não. Tem que atirar assim, ó. Do lado, galera. Tem que pegar ele no pulo do gato. Esse aí vai ter que ser pego no pulo do gato. Ó. Esse aí vai ter que ser pego no pulo do gato, vagabundo. Vai. Bom. Pulo do gato. Ó, tomou um. Vagabundo, pulo do gato, meu parceiro, tem que ser assim, quando o cara é bom você tem que ficar ligado com ele, meu parceiro. Quando o cara é bom você tem que ser ruim, vagabundo, você tem que ser ruim. Mas não é ruim que eu falo de ser ruim de pouca habilidade, não, digo de ser ruim de ser cruel, de ser mal. Nossa, que isso, bateu onde esse tiro, velho? Ué, eu acho que tá batendo nessa árvore aqui, ó, ela tá quebrada, mas tipo assim, a física do jogo continua mantendo a árvore ali, tá ligado? Porque, sei lá, velho, vai entender, a porra do tiro não tá atravessando, velho. Tá batendo em alguma proteção antes, agora eu quero ver aquele maluco lá. Here comes the new challenge, cadê? Desistiu? Porra, cara, pelo amor de Deus. O cara vai pegar o helicóptero, será, galera? Será que vai pegar? Se pegar, eu vou tentar dar um tecão. Tekovsky. Só que tem que ficar parado, não pode ficar parado. Se eu tivesse de bipod aqui, aí, ó, não posso ficar parado, tô tomando bala. Se eu tivesse de bipod, ah, é. Ai, meu Deus. Olha a merda que esse maluco arrumou pra vida dele. Agora só faltou tomar redzão pra finalizar gostoso, né, mano? Isso, vai. Pega um movimento retilíneo. Isso, vai. Ai, não, não para não, vagabundo. Isso! Nossa senhora, quase, velho. Meu Deus, esse é um teco lindo, velho. Esse, mano, calma, vai. Ele vai passar aqui, certeza. Ó. Ai, meu Deus, calma. Mantenha a velocidade, meu filho. Ui, calma. Ah, calma. Tem alguém me mandando bala aqui, mano. Tá atrapalhando, calma aí. Tá atrapalhando meus cálculos. É a desculpinha que eu... Que o cara dá, né, mano? Quando tá errando os tiros. Vamos ver. Vamos ver onde tá esse boneco. Será que tá lá na base? Lá, mano. Opa! Here comes a new challenger. E agora sim, meu parceiro. Gostei de ver. Vamos ver. Bala muito alta. Vamos ver. Eu mirei nele aqui. Foi pum. Parâmetro já tá certo já. 100%, ó. 200%. Ih, caiu da pedrinha, boneco. Vamos dar um tiro na pedra aqui pra ver. Mais ou menos. Tamo pegando aqui, tamo pegando parâmetro. Vamos continuar pegando parâmetro, filhão. Calma, mais um tiro na pedra. Pô, fora que eu preciso ficar parado pra ver o tiro batendo certinho, velho. E o cara não deixa eu ficar parado. Calma, aqui, vai. Ah, certinho. GG, maluco.
Tá morto. Tá morto, maluco! Não, puxou pra esquerda? Beleza. Você vai puxar pra esquerda de novo. Vai continuar pra direita. Vai puxar pra esquerda, ó. Ou pra direita, pra esquerda. Beleza. Vamos ver. Pra esquerda. Ele atira e puxa pra esquerda. Atira e puxa pra esquerda. Então, quando ele parar pra atirar... Olha lá, puxa pra esquerda. Vai pegando o padrão do boneco. Pega o padrão de movimentamento do boneco. Deixa eu matar esse maluco primeiro aqui, que parece que tá mais fácil. Cadê? Tá me largando o dedo aqui. Tá vindo de onde? Para de atirar que eu tô no X1 aqui, meu parceiro. Beleza, ele atira e puxa pra esquerda. Atira e puxa pra esquerda. Esse é o padrão de movimentamento dele, ó. Vamos ver. Olha lá, atira e puxa pra esquerda. Parou? Na... Isso, aqui, tá bem na esquerda. Ah! É sério isso, mano? Que agora tu puxou pra direita, filhão? Valeu, valeu. Deita não, mano. Deita não. Deitar é pedir pra tomar. Deitar é pedir pra tomar. E assim anda... Ai... Boa. Boa, meu parceiro. Parou na hora, filhão. Calma, calma, J. Bilson, calma. Ó, ó, ó. Ó, galera, ó, galera, ó. Ó, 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 galera, ó, galera. Ó, galera. Calma, JB. Acertei, não foi head, velho. Puta que pariu, mano. Mas tá tranquilo. Tá tranquilo. Vou pegar um tiro em movimento, parceiro. Eu falei. Eu gosto de pegar esses caras andando de lado assim, mano, que é muito gostoso, velho. Ó. É muito gostoso pegar os caras andando de lado assim, velho. Calma. Vai, Stubby, vai, vai, vai conseguir, moleque, vai conseguir. Confia, velho. Tem tanque me atirando, é sério isso, velho? Tem tanque me atirando, mano, é sério isso, velho? Eu tinha que ter saído do esquadrão, velho. Dois malucos chamam atenção pra caralho aqui, velho. Galera já tá olhando, tipo, dois malucos já ficam nervosos já. Ficam querendo matar a qualquer custo. 400 metros ali, né? Vamos botar pra 400 Zirong. Hoje a gente vai ficar jogando só com Zirongzão, mano. Ó, o maluco chegando aqui com o helicóptero. Tranquilo, vem, vem me espotar mesmo. Boa, cara, isso aí. Tava precisando realmente que os outros me vissem aqui, eu tava me sentindo sozinho. 400 metrão? Ai, meu Deus do céu, velho. Para de se mexer, seu capeta. Vem aqui, ó. Você que sabe pegar esse carrinho. Eita, tomou uma bala já. Isso. Boa. Pega um cover, né, cara? Você toma tiro, você pega cover, velho. É uma boa ideia. Você aí também. Ai, meu Deus. Que isso? Como que não acerta? Não acerta, não. Deixa quieto. Ah, isso. Boa. Tenta me acertar com um foguetão, cara. Muito bom, cara. É, as chances são grandes. Tentar trocar um tiro com um sniper, você de foguete. E o cara de sniper é uma boa ideia. Sempre é uma boa ideia. Isso aqui é uma cabeça? Eu acho que é um cara morto já. O foguete dele acabou de passar aqui, vocês escutaram o barulho? Caralho, mano, você vê a distância. Não, não era não, deixa quieto. É o cara da PC tentando me acertar, meu Deus do céu, velho. Isso, boa, fogueteiro. Mira pra mim mesmo, meu querido, isso aí, cara. Aquela miradinha da hora, velho. Tá muito bom, cara. Ó, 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 movimento, e agora? Sentindo que agora? Ai, meu Deus do céu, senti errado, galera. Calma. Opa, estão tomando a flag lá, Foxtrot. Beleza, vamos tentar pegar esse maluco aí, ó. 500 metros, é tanque. Não tem quem pegar ali. Tanque e a PC. E um carrinho bomba, né? Beleza, bota pra 400 de novo e foca nessa flag aqui. Que tem uma galera ali. Tem um galerão, na verdade, ó. Tem um galerão aí que tá pedindo pra tomar head de movimento. Calma. Morreu? Morreu. Beleza. Vamos levando pra cima aqui assim, ó. Ah, esse aqui. Esse aqui vai correndo por ali pelos cantos ali, ó. Isso, boa. Isso. Muito bom, muito bom. Ah, mano, que isso, JB. 400 metros aqui, eu mirei mais pra cima, velho. Caramba, velho. Mas beleza. O parâmetro tá certo agora. Deixa ele dar mole de novo. Vai, vai, vai. Para, para. Para um pouquinho, vai, bonecão. Isso, boneco. Boa, boa, boneco. Ih, fudeu. Fudeu, Bahia. Calma. Fudeu. Tá procurando a gente. Fica quietinho na minha. Calma. É a gente mesmo que ele tá procurando, será? Ou ele tá indo na antiaérea, sei lá. Acho que não é a gente não, hein. Tranquilo, passamos dessa aí. Sobrevivemos. Isso, vai, vagabundo, vai. Isso. Ai, meu Deus, só um pouquinho. Não dá pra pegar ele ali. Mas talvez ele pense que dá. Ah, já era. Agora o cara me viu. Eita, pô, pulou. Ah, helicóptero não, mano. Meu Deus do céu, velho. Cagou, mano. Pô, o cara pulou legal ali, hein, velho. Pô, o cara deu um pulo ali maneiro. Tipo, já caiu como? Estilo James Bonder. Agora esse maluco vai se fuder comigo. E não vou gastar o helicóptero do time, hein. Vou sim. Vou dar pra esse maluco aí, esse tal de David aí. Davidão, seguinte. Vou derrubar aquele helicóptero lá, tá ligado? Esse vai ser o plano. E depois, o helicóptero é todo seu. Deixa quieto, o maluco meteu o pé. Mudança de planos, o helicóptero é todo seu. Pode pegar o helicóptero, Davidão.
Take control. Pronto. Tudo seu, Davidão, meu parceiro. Sair desse esquadrão aqui, senão esse maluco vai ficar pistola comigo. Vai fazer uma ajudaria. Foxtrot caindo. Foxtrot indo pra eles. Opa, já foi, quer dizer. Vamos ver, o cara vai pular lá de cima. Deixa eu ver a distância aqui da flag. É 500 metrinhos. Fechado. Ah, pulou, vagabundo. Calma. Nossa, mano, que tiro, hein. O tiro foi foda, o tiro foi show, velho. Pena que, felizmente, eu não obtive êxito. Infelizmente. Vamos botar pra 400 o Zerang aqui. E, ó, agora vamos fazer essa galerinha sambar um pouquinho. Fazer esse sambar um pouquinho. Isso, morreu um já, beleza. Vamos pegar esse aqui. Down. Uma puxadinha que o cara dá pra esquerda te fode, né, velho. Ó. Ai, que isso? Tá vindo de onde? Quem foi o condenado que me acertou esse tiro? Ó. Valeu. Não para muito tempo não, filhão. Se é pra parar, tem que ser coisa rápida. Pt-vupt. Ai, isso. Nossa senhora, que sorte que esse maluco deu, galera. Meu Deus do céu, vocês viram isso, né, mano? Caralho, velho. E pulou ainda, ó. Vai matando, vai spotando que um spot é quase uma kill, filhão. Isso, tá perdido na guerra. Nossa, o que eu tô fazendo aqui, fi? Ele tá pensando. O que eu tô fazendo da minha vida? Down. Meu Deus do céu, velho. Não entendeu nada. Toma também. Segura. Ai, meu Deus. Caralho, velho. Como que eu errei esse tiro? Calma, Dice. Isso, revive aí. Revive ele. Boa, boa. Muito bom, cara. Muito bom. Ótimo revive. Ótimo teamplay. Muito bem, velho. Vai, Stubby, calma. Mira direto na mente. É agora. Flicou, mano. Eu não acredito nisso, Dice. O cara flicou, mano. Meu Deus do céu. Toma. Pay! Que é isso, velho? Meu Deus do céu, mano. Estamos fazendo uma limpa aqui deliciosa, cara. Meu Deus. Calma, Foxtrot é nóis. Foxtrot é nóis, cadê? Opa, 500 metrinhos. Direto na mente? Será? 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 Claro que é direto na mente, JB. Mas é claro, meu filho. Calma, velho. Não vai dar pra ninguém, não, meu parceiro. Não dá pra ninguém, não, meu parceiro. Cadê? Cadê? Opa. Que isso aqui? É um fio. Nada demais. Opa. Fudeu. Fudeu. É pra mim. Certeza que isso aqui é a minha morte encomendada. Quer ver só? Tá exportado, pelo menos. Ou não? Não, não sou eu, não. Beleza. Graças a Deus. Vamos focar lá de novo. Cadê? Mais alguém? Mais alguém aí pedindo pra tomar um tecão? Ou não? Como que tá a situation aí? Tranquilidade. Vamos voltar pra aquela ali. 400 metrinhos. Show. Cadê? Já vi um. Brotou? Vai parar ou não? Se parar, vai tomar. Qual vai ser? Você escolhe, meu parceiro. Calma. Isso, entra aqui, entra aqui. Carrinho maneiro, né, mano? Porra, viado. Tá tranquilo. Boa. Exposto tancão aí, ó. Joga C4 nele, joga C4 nele. Tá de suporte, não dá? Calma, cuidado pra não cair, JB. Já dá aquela olhadinha pra ver se tá tranquilo aqui, ó. Deixa eu ver. 500 metros lá em cima? Beleza. Já botei o Zerang. Opa! Opa! Começou. Here comes a new challenger. Calma. Calma. Atira de novo, vagabundo, que eu tenho que te encontrar. Caralho, tomei a supressão, não escutei nem o barulho do tiro, galera. Ferrou, maluco. Calma. Bora, mano. Atira aí, velho. Tô esperando, mano. Sua ação. Toma uma ação aí, filhão. Calma. O cara é esperto, galera. Ele só tá atirando quando eu tô distraído, ó. Quando eu tô olhando, ele não atira não, ó. O cara é esperto. Mano, tem que... Ih, eu tiro em movimento que eu falei, velho. Eu prometi. Promessa é dívida, porra. Promessa é dívida, JB. Cadê? Fudeu, fudeu, galera. Que animal, mano. Nossa senhora, se fudeu, maluco. Foi meter um troll day, mano. Foi jogar C4 no parceiro ali, mano. Caramba. O cara foi com tudo, voltou sem nada, mano. Caramba, velho. Que isso, mano. Caraca. Filha da puta, cadê? Tá onde? Tá pra cá. Pode estar mais perto, mas tá nessa direção aqui. Opa. Calma. Tô achando não, galera. Opa, achei. Caralho! Na hora que eu achei, mano. Meu Deus do céu, velho. Boa, mas tá... Ó, vou nem falar nada. Só falar uma coisa pra esse maluco. Vocês estão vendo isso aí? Olha o boneco deitado. Tá lá deitadão, galera. Boneco deitado. Olhando pra tu. Tem que dar pra ele o quê? Uma bala é um tiro. Infelizmente, eu demorei pra achar o cara e... Paguei com minha própria vida, mas ele tá lá, deitadão, tranquilão. Será que daqui eu vou ter visão dele? Espero que sim. Não tenho beacon, esqueci de botar o beacon mais uma vez. Vambora, mano, vamos ver. Olha o boneco deitado. Calma. Aquele esquemão, JB. Ó, o beacon dele já tá lá pra mostrar mesmo pra onde ele tá, ó. Cadê? Ele não tava por aqui, velho.
tá esse aqui pra 500? Onde tá pra esse aqui? Ah, meu Deus, que tiro, velho. Quase, mano. Caralho, velho. Eu vou acertar, velho. Eu tô falando que eu vou acertar, mano. Não é brincadeira, não. Será que... Onde será que esse boneco tá deitado, velho? Tem como não. Acho que só não vou ter visão dele daqui, não. Ele tá por ali, ó. Mas agora onde ele tá certinho, eu não sei, velho. Tá em uma das pedras, sei lá, velho. Ah, tanto faz, mano. Se ele me atirar, eu tento pegar ele. Por enquanto, vamos tentar esquecer esse maluco. Vamos dar pra 300 aqui. E vamos focar nessa galerinha aqui, ó. É 300 metros aqui mesmo, né? Só pra lembrar aqui. É, 300 metrinho. Direto na cabeça. Isso. Deita aí, deita aí. Ou para, isso aí. Fica assim. Nossa, como que... Porra, era pra ter acertado esses dois malucos e matado os dois, velho. Calma, Xabel. Opa. Tá procurando? Tá procurando? Se tá procurando é confusão. Você vai achar, hein, vagabundo. Que isso, gente? Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Relaxa. Helicóptero do lado do meu time. Relaxa aí, seus putos. Relaxa, porra. Tranquilão, velho. Sou só um sniper. Opa! Olha o boneco deitado lá. Ah, mano, não faz isso não. Agora que eu achei o boneco deitado, velho. Olhando pra tu, porra, perdi. Porra, vagabundo. Aí tem mais. Olha o boneco deitado, olhando pra tu. Calma, calma, deixa eu ver. Mano, não sei nem o que eu tô fazendo com essa porra desse revólver, velho. Foi do último... A sessão de um noob lá, mano. Olha lá ele lá. 1000 metros, galera. Vamos ver. Eu acho que tá muito longe. Mas tá ótimo, tá ótimo. É melhor tá longe que pelo menos o cara não escuta o barulho da bala. Acho que é 1 quilômetro certinho, então, ó. Que tristeza, galera. Não tem dor maior no coração do que isso acontecer. Hello, darkness, my old friend. I come to talk to you again. O boneco tava deitado, era só dar uma bala na mente dele, mas eu não acertei. Que tristeza. Ó, ó. Valeu, valeu, valeu. Valeu. Você quer o que aí? Você tá achando que vai ser assim? Se tá aqui é porque tem beacon. Se tá aqui é porque tem beacon. Cadê? Voltou por quê? Tem munição aí? Pra nozes? Valeu. Muito obrigado. E essa DMR zona aí, seu safada? Seu gringo. Aí, ó. Não, é bico do meu time. Porra, que tristeza. Será que aquele cara vai deitar um dia de novo? Será que um dia, talvez, assim, nessa vida, eu ainda vou encontrar esse boneco deitado? Sim, tenha fé, JB. Tenha fé que você vai reencontrar o boneco. Tudo vai dar certo. Calma. Eu vou reencontrar esse boneco. Um dia a gente vai se reencontrar. Ó, não vem fazer essas porra de pipi aqui do meu lado, não, que eu já penso que é inimigo, seu corno. O maluco do meu time fazendo bagulho pipi aqui, ó. Não sei nem o que é. Já penso que... Ó. É agora. Ai, meu Deus. Pô, tá foda, hein, velho. Ó o maluco aqui, velho. Nossa, tu vai tomar um teco, mano. Você vai tomar um teco mítico, velho. Eu tô te falando. Você que vai ser o cara que vai tomar o tiro em movimento que eu tô falando desde o início. Cadê? Meteu o pé? Vai voltar. Fudeu! Fudeu! Corre, negada! Calma, calma, calma. Ai, meu Deus. Fudeu. Pega ele, L! Pega ele, L! Ajuda, ajuda aí, maluco! Ajuda nós! Eles vão sair, eles vão sair. Mano, L, pelo amor de Deus, velho. Ajuda, velho. Você é um veículo de guerra, maluco. Pra destruir veículos assim, ó. Com facilidez. Tá olhando pro lado errado, seu boneco. Olhou pro lado errado. Olhou pro lado errado. Toma, vagabundo. Toma. Agora, mano, fudeu. Eu abri a caixa de Pandora, maluco. Eu não devia ter feito isso, mano. Agora esses caras não param mais. Ah, tranquilo. Agora que eu vi 30 tickets pra acabar, mano. 30 tickets pra acabar, esses caras não voltam mais, não. Não voltam mais, não. Se voltar, vai morrer de novo. Eu tô esperando ele já. É isso aí, galera. Espero que tenham curtido esse vídeo. Ó, 30 tickets pra acabar. Não acertamos o head movimento, infelizmente. O head não, a kill em movimento, né? Mas vamos tentando, mano. Nesses últimos tickets aí, a gente vai tentando. Vamos ver se a gente consegue aí, mano. Espero que tenham gostado. Se gostou... Não esquece de deixar seu like, seu favorito, o que você quiser fazer para aquela força pro seu mano Jay Bilson. Já vai estar ajudando muito. Só de você assistir esse vídeo, cara. Já me ajuda e tanto, meu parceiro. Só de você assistir esse vídeo. Mas se quiser dar uma ajudinha a mais, deixa seu... Ah, tá pra 100 metros, JB, o Zirong, porra. Bota pra 300, seu animal. Mas se quiser dar uma ajudinha a mais, deixa seu like, seu favorito, qualquer coisa aí. Que, porra, com certeza eu vou ficar muito agradecido. Tenha certeza disso, beleza, meu parceiro? Então, é isso aí, meu parceiro. Vamos que vamos. Finalizando aqui. Vamos ver se a gente consegue.
Ah, mano, ainda morri, velho, no final, velho. Puta que pariu. Tamo junto, meu parceiro. Se você montar um PC, como eu sempre falo, estude PC, melhor preço, melhor atendimento. Cara, tá na descrição os links. Os caras são parceiros do canal aqui há mais de 2 anos. Então, vale muito a pena aí você dar aquela conferida. Vamos pegar o Helico aqui só pra dar uma trolladinha no final? Se der, não dá tempo, não. Isso aí. Tamo junto. Muito obrigado a todos que assistiram. Aquele abraço. Oi.